Dari, Ati, onde vai? Bom. Kiko, vou por conta-nos de um projeto aqui. Bom, o projeto que a mim mesmo oficialmente tem um de 26 anos treinando. Tour aí, tour de porta não conosco, pensa. Para fundir outra vez, vou entender a escola básica, a escola básica, então vou fazer outra vez. Deporte de softball, futebol, futsal, voleibol, basket. Anyway, atletic and to natação. Você não estava dando tempo, está com os setinhos cacan, com dam também, pero lastimamente, último tempo aqui não vai dar. Ok. Eti, uma pergunta mais. Kiko da tua coisa não com o mestre, porque da tua coisa não com passar e projeto que possível. Kiko da tua coisa não está encerrado. Já viram? Na minha riba. Oh, meu hobby. Foi princípio de ano escolar, me trouxe um programa, me trouxe todo o deporte que nós possivelmente podemos organizar, depende de finanças também. Então me mandei para a escola me trouxe a reaccionar, e aqui como que participar, inscrever o time. Então, assim é que o processo começou. Quando desci, agora minha inscrição, me trouxe a semana, o que é a acomodação que é possível. Qualquer temporada que está possível, só tem que ter em conta que o SO, com todo o profe, com todo o vacância, com essa carnaval, com todo o conem. Que mani, eu tenho bastante trabalho, tenho muito trabalho. Então, consequentemente, durante o dia de Vega, eu tenho que ir também, o que a escola está on, só tem hora de lubidar o esquema, o esquema vai lá, se não lubidar o que, não disse muito, não manda carta bem maior. Que mani, tem bastante trabalho, hope mesmo. Ok. Que bom esta mira para futuro de projeto aqui, que eu vou fazer uma mira com o projeto aqui, porque nós vimos aqui que esse projeto chega um caminho de futuro, que o futuro vou mira basically para o projeto aqui. Você está esta meeting, como você disse, meeting, vou pedir sugerência, mas como é por assim também. Por exemplo, me avisava, se por qualquer temporada de escola que está luna, difícil para poder ir toda a escola de Corso, de tanto deporte, se não tem gesto luna. O que passa? Rouba com o boneiro, nós temos uma internacional, não tem que escola. Ah, me tinha um pai, me puxa, mas não é um exemplo para futebol. O que eu não tenho ideia quanto é que nós somos de 4 lunas. Não sei que não seria a quarta, mas está na Cedreco, mas trai 4 lunas, mas trai 144 vega. E aí que não se trai 167 vega. Então, um recorde. Como eu penso, eu disse, ainda que não está louco. Mas ela vai, ela vai. Como está de energia, meu Deus. Mas esta foi filme, professor. Boquei mais, mas lastimamente o tempo não chega para fazer mais. Vamos ver? Então, pode ser. Se tem futuro, nós podemos fazer deporte escolar. Um rato à noite também, luta grande. Pode ser, agora eu penso, ele vai escolher grande, não, escolher avançar. Ok, ok. Kiko, eu tenho mensagem e fone para Duna e Pueblo e fone. Eu não vou atender. Porque eu vou pensar para o futuro, porque você sabe que é grande esse projeto mais que sei. Kiko, eu tenho recurso, não, que vou pensar que, ei, você sabe, se não se tem coisa aqui, eu ajudo a OPI. Bom, uma parte essencial do projeto aqui está a ajuda do governo. Começa, o governo praticamente está a fundo que tem que limitar. Agora, se nós põe a ajuda de sponsor, mas nós temos a CEO aqui, outro sponsor não dá um aporte, mas que nós podemos fazer muito mais para a escola de Corso. Tem um projeto aqui de deporte escolar, quanto escola participa? No exame para ano, quando a escola participa? Ok, se me for pensar em breve, Javier, de voleibol eu tenho 18 times. Futsal também eu tenho 18 para 20 times. Mas é deporte de futebol, de esfera, é não tem mais tanto escola. Então eu tenho pedir 38 para 40 escolas, seguro. Mas vamos pensar se é deporte que tem tanto, se tem quanto. Depende da inscrição, depende de quem na treina, depende do lote de muita que a escola tem também. Se tem uma escola, tem, pode ser futebolista só aqui. Então não tem que participar com futebol só. Ou futsal, futebol. Claro, vôlei, que é de um banda, só vôlei, que é de um banda. Assim não pode ter um hack.
se me vai com depois de futebol certo de vel me tem que dizer que para aí 38 para 40 escolhe seguro. Contaria, frau. Pergunta não, o que a motiva a CEU para dar aporte na deporte escolar? Boa tarde. A CEU está é sumamente importante para aportar no desenvolvimento de nós jovens. Pois esse está sobre onde é motivação que a CEU está é importante para aportar no deporte escolar. Ok. Tem ainda um binidero. Você não sigue dando aporte na deporte escolar? A cena da cultura é de novo, porque nós temos uma cooperativa e nós temos sócio, um bestior e comissão que está tomando decisão. Pois, a cultura é de novo, é petição que vai oficialmente via de Ecaminda E. E nós esperamos que nós, a comissão, o bestior e nós sócio, está que é importante para sostener o deporte escolar. Ok, ok. Então, a última pergunta, que mensagem você tem em fona para outra organização, companhia, que pode dar um aporte também no deporte escolar? Minha mensagem está para nós, porque era sostener nossa comunidade, de tanto companhia e cooperativa, e nós juntos, para dar nossa carga à comunidade. Nós não podemos ser o governo só, nós juntos temos que fazer, pois, se não também temos pensado em fazer, assim é, para assim não soube não, porque era move e que era saúde. Danke, não? Danke, não. Viu para quando nós devemos jogar? Vai bom, pero não é daqui, mas só. Não está ganhando, que menos não ganha, acaba, então. Com lá bem estranho. Ok, ok. Viu para quando nós de deporte? Que você gosta de deporte? A bom mesmo, persona? De minha persona, bom, mas lá no vídeo aqui, mira, vira, manda uma bala. Mas com ele depois de uma bala, um bem mesmo, é só. A do comissão, aí saímos com a comissão, onde eu tinha que gava. Que minha hora que vira beijo, vai indo lá e vai lá, não, um bem. Oi, bom, oi, bom. Então, outro ano, vou participar? Bom, já, outro ano, comida na escola, não me dá participar, mas comi, vai, já, mano, não vou já, senhor. Ok, para bem, não? Tá aqui.